Olá, queridos. Eu queria compartilhar com vocês algo que o presidente Bolsonaro falou hoje, 30 de março. A gente está aqui no YouTube. Ele comenta algo importante. Porra, lixo! Vocês querem ir de novo comigo numa comunidade humilde aqui? Eu vou! Que nem um canalha publica, eu fui passear. Tá certo? O comunista que tá Tá. gostando. Bora ver como é que tá o negócio lá, como é que tá a situação. Tá, chega um filmetes pra mim de. Se não me engano, da França, né? Vamos chegar a ver a cidade e problemas já de invasões também por lá. Mas, Sabe? presidente, é que a Quais dados dúvida é a podem ser seguinte: o senhor, essenciais? o governo tem algum Essencial, planejamento? todo mundo tem que levar um prato de comida para casa. Presidente, Tá o senhor certo. tem o governo tem algum dado que mostra com as atuais medidas que os governadores estão dando quanto tempo a economia aguenta? Olha, sendo esses dados aqui, a gente tem, tá, de levantamentos nossos. Pode não ser o mais preciso, que já chegou no limite. Já chegou no limite. Okay. Peço a Deus que eu esteja errado no que eu estou falando. Mas não vou furtar da minha responsabilidade em troca de ser bem tratado por vocês. Então, querido, ele disse que já chegou no limite. E a gente vê aqui os comentários, né, os brasileiros, cidadãos que querem voltar a trabalhar, os que deram dislike, não sabe o sofrimento que os humildes estão passando sem trabalhar. Sem trabalhar e sem comer, né? A imprensa não se compadece da situação, vão continuar dando bordoadas no presidente. Falta de entendimento, boa vontade, educação e caráter. Sem o exército nas ruas, os governadores não deixarão o governo tomar nenhuma decisão. É uma série de, ó, tenha fé que Deus vai proteger nossa nação desse caos. O caos já está aí, né? Tem uma coisa aqui que foi muito triste e ao mesmo tempo não estou mais encontrando. Mas é interessante, sabe o que é? A gente corre vários portais e os portais não falam do desemprego que já está acontecendo. Só fala do coronavírus, só fala das mortes, só fala que é uma realidade que está acontecendo, mas em momento nenhum eles querem falar do desemprego que já está acontecendo e do que vai acontecer a partir daí, porque o governador falou aí que na França já está começando a acontecer os saques, né? É essa situação. Então é o desemprego e depois as pessoas vão para os saques. É terrível, queridos, a sequência do negócio. Que Deus nos ajude. Muito obrigada por você ter vindo até aqui. Dê o seu like, se inscreva no canal e até o próximo vídeo. Deus te abençoe.